Aquele boss pilantra ainda tá spawnando aqui. Opa, passou alguém ali. Comitê de boa-vinda. Bem-vindo de volta. Tá, então vamos embora. Acho que vamos dar na série. Acho que eles vão mudar na série isso. Não vai ser igual, não. Se você quiser balita no popote. Ai, ai. Boa noite, senhores. Boa noite, Joseir. Seja bem-vindo. Chegou na hora. Na hora de a gente começar a live. Sejam todos muito bem-vindos. Sexta-feira começando o Sextreta. Nosso traje tático de luxo de verão, porque aqui é verão aqui na Europa, tá calor para dedéu. Então a gente tem que adaptar nossas vestimentas aí pra ocasião, né? Então esse aqui é o short tático de luxo, né? Que ajuda aí na flexibilidade pra você poder se mexer aí nos ambientes adversos, né? E se precisar, ó, moleque, fique esperto. Não dá bobeira, tá ligado? Então sexta-feira começando Sextreta, liberado aí nosso open bar, pra quem não tá ligado. Né, hoje é sexta-feira, dia de liberar do Open Bar. Os membros do Ritual Club Elite Club, quem é sub aí, pode ficar à vontade. Nosso lounge já está aberto, o Igor já abriu as portas. Tá, quem não é sub aí, nossas arquibancadas também estão liberadas para vocês aí, com nossas poltronas aquecidas no popote, para vocês ficarem à vontade. Né? E tenta sempre gravar o número da poltrona que vocês estão sentados, né? Porque na próxima vez que você voltar na live, você sentar na mesma poltrona, porque aí vocês ficam sentando em poltrona diferente, aí fica com a formato da sua bunda ali já, aí tu vai sentar na poltrona do amiguinho, aí fica meio desajustado assim, tá ligado? Então é meio complicado. Então fiquem à vontade, tenta gravar sempre o número, anota na mão, bota no celular, tira uma foto, que aí você vai sempre lembrar, beleza? Então é isso aí, guys. Vamos fazer um trap, mano. Hoje eu tô afim de fazer um trap. Tô escutando muito trap esses dias. Vou achar um beat aqui, a gente vai fazer um trap ao vivo, irmão. Trap de Tarkov. Pera aí. Deixa eu achar aqui. Ajuda aí, Igor. Ajuda a achar um trap, um beat aí. Ajuda também, guys. Escolher um beat aí. Isso é maneirinho, hein? Vou baixar isso aqui. Não. Esse a gente já usou uma vez pra fazer um trap aqui ao vivo. Esse a gente já fez, mas vou usar depois de novo. Não, muito escandaloso. Ih, é esse. Esse é bom, hein? Esse é bom, esse é bom, esse é bom. Deixa rolar esse, deixa rolar esse. Quero escutar esse aqui que eu quero fazer nesse. Vou fazer um trap nesse. Esse aqui é bom. Esse eu gostei desse beat. Maldito!
Cadê? Quem confia? Quem confia que vai ser bom? Quem confia que vai ser bom? Todos os trap carioca, metade deles, os famosos trap carioca, são tudo do Jacaré, que é minha antiga casa, Favela do Jacaré. Então, você nascendo no Jacaré, mano, você já tem 50% de sucesso, de fazer sucesso no mundo do trap, tá ligado? Como eu sou de lá, então eu tô confiando que realmente eu tenho genes de trapísticos, né? Então vambora. Então vamos lá, ó. A letra que eu escrevi aqui. A letra que eu escrevi aqui agora. Nessa brincadeira, hein? O refrão vai ser meio tenso. Ok, então vamos lá, hein? Ó. Vou lançar, hein? 3, 2, 1, hein? Já vi Ritô que rimar com a Nariê, K-pop Safira. Depois dessa confio. É isso aí, Thiago não. Thiago não, tá ligado? E a gente manda aqui uma rimazinha de vez em quando. Então vamos lá, hein? É 3, é 2, é 1, hein? HTK. Pro, pro! DJ Igor. Tarkov on fire. Street. Tô preso em Tarkov e fechar a saída. Agora tenho que sobreviver. E o saque bolado de cara fechada. Achando que não vai morrer. Escreve, tá puto, só tiro nas pernas. De shotgun, tu vai se fuder. BR na pista chegando de AK. Tenta correr e eu mato você. 9mm, 45, 55, 66, 762. RG5, granada de luz. Dois tipos de Vogue e fumaça depois. 12,70 do tipo flechete. 19,7N31. 939 do tipo BP. MP7 APSX. Minha AK tá de 739. M4995. DVL99. 3, bota a cara que eu quebro vocês. Pode chegar, não fica bolado. Bota a cara, seu campi safado. Meu primeiro som tá gravado. Fica de pé ou vaza igual rato. Se brota na pista, tu fica ligado. Somo do bonde e arranca bigode. Se brota na 5, te pego na 6. Eu vou correr atrás de vocês. Ruxa Ledex, eu vou pra cima. Não adianta, tu fica durinho. Tá com medo? Pula a varanda. Só assim, sai de fininho. 9mm, 45, 55, 66, 762. RG5, granada de luz. Deu tipo de Vogue e fumaça depois. 12,70 do tipo flechete. 19 7N31, 939 do tipo BP, MP7 APSX. Minha AK tá de 739, M4995, DVL993. Bota a cara que eu quebro vocês. Pode chegar, não fica bolado. Bota a cara, seu campi safado. Meu primeiro som tá gravado. Fica de pé ou vaza igual rato. Essa parada, tá ligado? Respeita a história. Tarkov não é bagunça. Se ligou? Nove milímetros, 45, 55, 66, 762. RG5, granada de luz. Dois tipos de Vogue e fumaça depois. 12,70 do tipo flechete. 19,7N31. 939 do tipo BP. MP7 APSX. Minha AK tá de 739. M4995. DVL993. Bota a cara que eu quero vocês. Vou mandar aqui pra vocês. Ó, então, ó, pra vocês saberem qual é a munição que é boa, é essa, só vocês seguirem isso aqui, ó. O chat é só emote. Aí, ó, tá aí o refrão aí, ó, que eu escrevi, ó. 9mm, 45, 55, 66, 762. RG5, granada de luz. Dois tipos de Vogue e fumaça depois. 12,70 do tipo flechete. 19,7N31. 939 do tipo BP. MP7 APSX. Minha AK tá de 739. M4995. DVL993. Bota a cara que eu quebro vocês. Mano, ficou da hora, velho. Ficou da hora. Lançamos o Trap God. Eita. Grande Saraiva, como é que você tá, meu... Saraiva. Spaiva, seja bem-vindo, Thiago. Spaiva. Como é que você tá, mano? Achei que era o Saraiva. É outro brother. Thiagão, muito obrigado pelo seu, mano. Agradeço demais o apoio aí, tamo junto. Valeu, meu parceiro. Muito bem-vindo ao Rito Clarity Club, com seu Twitch Prime. Não esquece de passar na portaria lá, vai ter um pacotinho com seu nome lá pra poder pegar seu traje tático de luxo. Desfrutar aí das dependências do Rito Clarity Club. Tem mais um.
Tá, mano. Com esse capacete fechadão. Acho que ele tá aqui em cima. Era ele mesmo, mano. Era o cara mesmo, eu mirei na cabeça dele, mano. Vou ficar sem munição. Ok. Fiquei sem munição. Mano, era o cara mesmo. Eu jurava que não era o cara, velho. Mas ele tomou tiro pra caralho. Como é que ele não morreu ali, mano? Meu amigo. O cara tomou muito tiro ali, ele não morreu. Tomou muito tiro ali, ele não morreu. Ele chorou. Ele gritou várias vezes. Era Skevin. Era Skevin. Caraca.